Olá pessoal, sejam muito bem-vindos. Vou apresentar para vocês sobrado novíssimo aqui para venda aqui no Jardim Santa Júlia. Já tem um bairro aí que já tem muita infraestrutura, já tem aí fácil acesso com a nova Via Cambuí. Aqui esse sobrado é com portão automático, a garagem, espaço da garagem é grande, corredor bem largo. Aqui vamos dar uma olhada na sala, aqui toda modernizada, sala nova, casa toda nova, gente. Aqui sala ampla também, bem arejado, bem iluminado. Aqui escada toda em mármore. Aqui o banheiro social no piso inferior, lavabo, né? Aqui a cozinha, que já junto com a copa, né? Espaço grande da cozinha, a parte da pia aqui toda em pedra de mármore. Cozinha bem modernizada. E aqui essa porta aqui para o quintal dos fundos aqui, já com a área de serviço. A área de serviço aqui coberta, né? Aqui espaço para o tanque, aqui espaço para máquina de lavar e tudo mais. E mais esse quintal amplo aqui, ó, gente. Quintal. E aqui a parte do corredor que a gente já viu. Vamos dar uma olhada aqui no piso superior, onde estão os dormitórios. Olha aqui, ó, o detalhe de acabamento dessa escada aqui. Acabamento fino, corrimão, que detalhes do corrimão, todo de primeiríssima qualidade. Vamos dar uma olhada aqui já na suíte, né? Suíte principal aqui, né? Esse aqui é o banheiro da suíte, também a cuba de mármore, pedra de mármore já. Essa suíte aqui já com box instalado, né? Toda azulejada aí, tudo bem moderno. Aqui o quarto, a suíte é bem amplo, quarto da suíte. Aqui vamos dar uma olhada na sacada. Sacada ampla também, gente, ó. Pega toda a frente aqui do sobrado. Olha a vista que dá pra ter aqui desse sobrado, gente, ó. Que vista, hein? Que vista. Vale a pena. Vamos dar uma olhada agora nos outros dormitórios. Aqui é o banheiro da parte superior, né? Também com pia de mármore e também já com box de vidro. Aqui o segundo dormitório é um pouco mais compacto, né? Mas é com móveis planejados aqui, fica bem bacana. E agora o terceiro dormitório também um pouquinho maior que o segundo dormitório. Ele também não tem sacada, mas tem uma vista boa daqui também. E também tudo, né? Você vê que é bem planejado, tem
bastante iluminação natural, ventilação, todo material aí de acabamento bem moderno, de material de qualidade. Então aí para vocês, essa casa é disponível na Imobiliária Impera, focada em venda e locação de casas e apartamentos na Zona Leste de São José dos Campos. Se você tem um imóvel e deseja ver ele anunciado conosco, é só nos contatar. Temos muito interesse em trabalhar com o seu imóvel. Bom, por hoje é isso, pessoal. Até o próximo vídeo.